Aos olhos de ninguém. Eu sou visto. Visto na cadeira da frente da sala de aula, no fundo da sala de espera, no canto escuro da sala de cinema, como um vulto quieto que não incomoda, como um sopro que ninguém sente passar. E, mesmo assim, é como se meus olhos procurassem algum brilho no rosto de alguém que talvez me notasse. Mas não encontram nada. Só o reflexo de uma existência apagada. Só o vazio de uma presença que ninguém reclama. Eu sou visto. E apenas visto, desde a época do colégio, quando meus passos ecoavam sozinhos pelo corredor andando entre risos que nunca eram meus, vozes que nunca me chamavam, e meu nome era dito apenas em chamadas formais, como um número, como um aceno rápido, como uma presença sem importância. Às vezes eu me perguntava se eu ficaria ali para sempre, encostado na margem das histórias dos outros, assistindo vidas se entrelaçarem, enquanto a minha permanecia solitária, como uma página que ninguém lê. Eu sou visto, meramente visto, visto como algo diferente, visto como alguma coisa ali, quase como uma participação silenciosa, num mundo que nunca se inclinou para mim, numa história que nunca me ofereceu voz. E quanto mais eu tentava falar, quanto mais queria existir, mais meus sons morriam no ar, como se minha boca produzisse ecos que só eu podia ouvir. Eu fui só visto quando nasci, só visto pelas ideias do divino, quase nem visto pelos desejos de amor. Inutilmente visto pelos fabricadores de promessas, pelos colecionadores de almas vazias, pelos aproveitadores de seres só vistos, sem essência, sem brilho, sem toque. Desde cedo aprendi que alguns olhos apenas passam por nós, mas nunca pousam, nunca ficam. Aprendi com o tempo a arte silenciosa de existir no quase ser amado, no quase ser lembrado, no quase ser alguém. Eu fui só visto. Eu só estava ali. Olhavam para mim, falavam comigo, mas ninguém me percebia. Ninguém percebia que eu realmente existia, que eu tinha sonhos que tremiam dentro do peito, que eu desejava tanto, tanto ser alguém, tanto ser sentido, tanto ser mais do que um corpo que ocupa espaço. À noite, quando o mundo dormia, eu me perguntava quantos outros viviam assim também, à margem, na beira, na sombra, e imaginava que talvez em algum lugar distante, alguma alma pudesse me notar. Mas o amanhecer sempre me desmentia. Mas eu era só visto e facilmente esquecido, já que não era notado. Estava ali, sentado na cadeira da frente de casa, olhando a rua, o céu, o tempo, tentando entender em que momento me tornei névoa, em que instante deixei de ser presença e virei apenas paisagem. Eu via as pessoas passarem, umas apressadas, outras sorrindo, algumas carregando o mundo nos ombros, e nenhuma delas percebia que eu também era humano, gente como elas, feito de dor, de carne, de medo, feito de silêncio acumulado. E aos poucos fui percebendo que ser visto não basta, que há olhares que atravessam, mas não tocam, que há presenças ignoradas como sombras no fim da tarde, que ninguém se dá ao trabalho de seguir. E a cada dia eu me dissolvia um pouco, me tornava mais leve, mais transparente, como se o vento pudesse atravessar minha alma, como se o tempo me apagasse devagar, traço por traço, memória por memória. Às vezes tentava falar comigo mesmo, para lembrar que eu ainda existia, mas minha voz soava estranha, distante, como se viesse de algum outro lugar, de algum outro corpo, de alguém que eu já tinha deixado de ser. Não adiantava acenar, não adiantava sorrir,
Não adiantava tentar existir. Eu era visto, apenas visto, como um reflexo na janela, como um ruído distante, como algo que os olhos captam, mas o coração ignora. E então eu entendi, tarde demais, que existir não era respirar, não era andar pela rua, nem ocupar uma cadeira. Existir era ser percebido, ser reconhecido na alma de alguém, ser nomeado com verdade, ser lembrado quando o dia termina. E se ser é ser percebido, o que sou eu, que nunca fui? O que resta de mim além do vulto que atravessa as manhãs, sem deixar eco, sem deixar sombra, sem deixar sequer uma dobra nos olhos de quem passa? Eu comecei a perguntar ao espelho se eu tinha mesmo um rosto, se minha voz ainda me pertencia, se minha carne ainda guardava calor. Mas até o espelho hesitava, me devolvia uma imagem incompleta, um contorno que parecia tremer, como se eu fosse feito de fumaça prestes a sumir. Às vezes penso que talvez eu nunca tenha existido de verdade, que talvez eu tenha sido apenas um borrão na pintura da vida dos outros, um detalhe sem importância, uma cor apagada no canto da tela. E quanto mais tento existir, menos me percebem. Quanto mais tento falar, menos escutam. Quanto mais tento me mostrar, mais transparente me torno. É como se o mundo me atravessasse, como se eu fosse janela, como se eu fosse vento, como se eu fosse nada. Eu aprendi, com a dor, que não basta ser visto. Os olhos enganam, desviam, esquecem. O que mantém um ser vivo não é quem o olha, mas quem o percebe. E ninguém me percebe, ninguém me lê, ninguém repousa sobre mim a contemplação que dá existência. Eu sou a ausência de um nome. Sou o espaço entre duas palavras. Sou o silêncio entre duas vozes. Sou a presença que nunca chega a acontecer. Ser é ser percebido. E eu só fui visto. Nunca fui. Não adianta gritar. Eles só me viam. E ver nunca foi o mesmo que enxergar. Ainda assim continuo aqui, esperando silenciosamente que um único olhar um dia se demore, que um único coração me veja inteiro, que alguém enfim me enxergue.